E o final de semana foi marcado por movimentação no sistema prisional gaúcho. Neste domingo, uma operação da SUSEP realizou a transferência de presos que estavam detidos em delegacias da capital. Os apenados foram encaminhados para o presídio estadual de Porto Alegre. Ao todo, 49 presos foram retirados de 3 delegacias da capital e transferidos para o presídio estadual de Porto Alegre. Os apenados estavam sendo mantidos em celas ou até mesmo sob custódia dentro de veículos da Brigada Militar. A operação foi realizada pela Superintendência dos Serviços Penitenciários, que informou que a operação só foi possível porque 50 detentos que estavam no presídio estadual foram levados para a cadeia pública da capital. Para este ano, a SUSEP ainda projeta a criação de pelo menos 2.000 vagas com a construção das novas penitenciárias, de Sapucaia do Sul, Alegrete e Bento Gonçalves.